Caríssimo amigo telespectador, estamos iniciando mais um programa Essência Cultural. Esse que é para mostrar e divulgar nossos talentos, nossos valores culturais. E é para você, naturalmente, para você que nos dá essa alegria, dá a honra dessa sua audiência, é que nós começamos mais um encontro de violeiros, cantadores, compositores, intérpretes e músicos de uma forma geral. E se você é um desses, vem para cá, fique aqui no canal da gente, aqui o Essência Cultural é coisa nossa, tá bom? Eu estou trazendo uma dupla mirim, revelação dessa que é a música sertaneja na minha cidade, nesse ano de 2014. Eu estou falando de Pedro e Gabriel. Você pode jurar um e não vai achar ninguém melhor que eu. Ora, salta de ponta cabeça, já não entendo como te ver. Tenho a sensação de estar vivendo uma cena louca em filme de terror. Sinto que também mesma saudade, mesmo de amor. Eu duvido e você não me ama. Eu duvido do calor nessa cama. Eu duvido que em seus sonhos não chama por mim. Acredito que a paixão não morreu. Acredito, seu desejo sou eu. Acredito, toda briga de amor é assim. E não achar ninguém melhor que eu. Por essa saudade ponta cabeça, já não entendo como te ver. Tenho a sensação de estar vivendo uma cena louca em filme de terror. Sinto que também estás vendo mesma saudade, mesmo mal de amor. Eu duvido que você não me ama. Eu duvido do calor dessa cama. Eu duvido que em seus sonhos não chama por mim. Acredito que a paixão não morreu. Acredito, seu desejo sou eu. Acredito, toda briga de amor é assim. Oi! Eu queria ficar no meio entre os dois para ver se eu aprendo alguma coisa. Deixa eu pôr a mão nele para ver se acontece, eu aprendo mais um pouquinho também, tá? Nesse aqui. Pedro e Gabriel. Pedro e Gabriel, onde é que você inventou isso, moço? Que coisa, que a viola está quase falando. Quem é o responsável? É o Calixto ou é o Cid Meirinho? Os dois. Os dois. Eu? Resposta na ponta da língua. Pedro e Gabriel. Mas vamos cantar mais daqui um pouquinho, quero bater um papo com você. Vamos mais.
dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar: por onde você for, eu sinto só meus pensamentos, seja onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus, ilumine os passos dele. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce, me ilumina, passarinho quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e no olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha de minha mãe na porta, e deixei chorando a minha mesa. A minha mãe naquele dia me falou que o mundo como ele é, parece que ela conhecia cada pedra que ele via por no pé. Sempre ao lado do meu pai, na pequena cidade ela jamais saiu. Ela disse assim: meu filho, vai com Deus, que esse mundo inteiro é seu. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce, filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e no olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha pessoa. E no olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha pessoa. Oi, isso. Pedro e Gabriel no programa Essência Cultural, isso vem valorizar mais, né? Dois jovens, quantos aninhos, Gabriel? 9 anos. 9 anos, e o outro, 11? 10. 9 e 10. É muito pro meu gosto, deixa eu te falar, quando eu tava desse tamanho, eu não tinha, nem sonhava. Se fosse pra me pegar uma viola, deixava ela cair, viu? Tá aí, quero mandar um abraço, aproveitando esse gancho desses dois aqui, fantástico, né? Um abraço para o Marlon, o João Elias, a Maura, meu amigo Gerson de Oliveira, meu amigo Amir Camargo, grande comunicador, para todos vocês, tá? O Carlos, o André, para todos vocês. E todo o pessoal aí na Polícia Civil, Polícia Militar, pessoa que trabalha para garantir o sossego e a ordem pública da nossa cidade, o nosso muito obrigado. Bração rochado por esses dois que são responsáveis por essa, isso que está acontecendo aqui, ó. É aqui já nasceu, é talento natural. Mas Cid Meirinho, Calisto, nosso muito obrigado por vocês participar e dedicar e fazer com que essas pessoas já são grandes, desse tamanhozinho já são grandes. Vamos cantar mais? Vamos. Vamos cantar o que agora? Tô indo embora, Eduardo. Oh. Eu tô indo embora, daqui a pouco eu volto. Não, mas ele vai cantar primeiro, tá? Tô indo embora? De Paulo e Paulinho. Do De Paulo e Paulinho. Essa música que eles acabaram de cantar, de um grande compositor, grande intérprete, Joel Marques, e agora vem uma outra aí, do César e Paulinho, né? Então vamos lá. Mas deixa eu te perguntar primeiro, como é que faz se as pessoas, se as pessoas não, naturalmente as pessoas estão assistindo e vai querer contratar vocês para ir cantar, você já faz isso? Já.
Como é que eu faço? E o telefone, tem? Você tem de cor? O meu número é 91037893. Vamos falar bem com o passado, além de que vai ficar no rodapé, 91037893. Vai ficar aí no rodapé. Quem quiser contratar a dupla Pedro e Gabriel, é só ligar nesse número. Também tem um número, se não der, é 99831771. 99 83 17 71. Mas não é 71 que você está pensando, não. É de verdade, tá bom? Vamos cantar mais? Vamos lá. Eu não tenho em casa, aí eu encontro em outros braços. Até pareço um menino quando a outra me dá um abraço. Quem não tem amor em casa vai se ajeitar na rua. Se você não favor, me entenda, não estou te traindo. Eu só quero carinho e você não tem nada. O mistério que eu não tinha em outro lado, ou indo embora, um abraço. Se ajeitar na rua, se você não tem pra dar, fica a culpa, não é sua. Mas por favor, me entenda, não estou te traindo. Eu só quero carinho e você não tem pra dar. Vou buscar o que eu não tinha em outro braço, ou indo embora, um abraço, tem alguém a me esperar. Ah, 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 ah. Isso, mais uma coisa. É muito bom para ser verdade, né? Pedro e Gabriel. Pedro e Gabriel, quero dizer para vocês, a casa aqui já é mais sua do que nossa. O dia que vocês quiserem, o dia que puder, conversa com o papai, com a mamãe, né? Os orientadores, já fica anotado aqui. O dia que vocês quiserem, só dá um alô e vem para cá. Eu quero dizer para vocês, esse programa acontece, o Essência Cultural acontece aqui, no bairro Aeroporto, mais precisamente na Avenida Porto Alegre, número 136, Elegance Hall, entrada franca, lugar bonito, ponto mais alto da alegria, da boa música, acontece aqui. Avenida Porto Alegre, 136, vem para cá, você está convidado, vem assistir o programa, o dia que vocês quiserem, tá bom? Muito obrigado, Gabriel, muito obrigado, Pedro. Obrigado. E vem quantas vezes puder e quantas quiser. Pode mandar, manda um alô para a mamãe, para o papai, querido. Quero mandar um abraço para o meu amigo Calixto, meu pai e minha mãe. Também. Eu quero mandar um abraço para o meu pai, para a minha mãe, meu grande professor Cid, para quem quiser mais. Tá aí. Olha, eu vou para um pequeno intervalo e volto daqui a pouquinho com mais atração.